sopra o vento sobre essa nação. Exaltado, glorificado é o teu nome, Jesus. Oh,
unidos, marcha e por lutar. Certa que a vitória alcançará. Eu quero estar com Cristo, onde a luta se trava. No lance imprevisto, na frente me encontra, até que eu possa ver na glória, se alegrando na vitória. Abençoe a polícia do nosso Brasil. Deus abençoe os caminhoneiros do nosso Brasil. Deus abençoe as famílias desta nação. Deus abençoe esta terra, é terra do Brasil. Caminhoneiros, estamos orando por vocês. Cidadãos do Brasil, a igreja está orando pelos caminhoneiros. Deus abençoe a vocês. Eu quero estar com Cristo. Deus abençoe, meu filho. Deus abençoe. Do lance, estamos aqui orando por vocês, para que Deus guarde a sua família, para que Deus guarde o seu lar, para que haja alimento na tua casa. Alegrando na vitória, onde Deus vai te coroar. Glória a Deus, glória a Deus. Hoje Deus abençoe, glória a Deus. Muito bem, meus irmãos, estamos aqui agora e conclamamos todos os nossos companheiros no Brasil a fazermos isto sem aglomeração, sem tumulto, não, mas clamando a Deus do céu, clamando ao Deus do céu por esta terra, por este povo. Que Deus abençoe o nosso Brasil, que Deus abençoe a nossa nação. Estamos aqui em Abreu e Lima, clamando ao Deus do céu. E Deus vai mandar a vitória que nós precisamos. Confia no Senhor, igreja. Confia no Senhor, meu companheiro de ministério no Brasil. Deus vai mandar a resposta que nós precisamos para a glória do nome do Senhor. Muito obrigado a todos e vamos ficar orando uns pelos outros. Deus abençoe, meus irmãos. Deus abençoe a todos em nome de Jesus.